conhecendo, tô conversando com a mina, pá. Aí, convidando ela lá pra casa, eu falei, nega, é o seguinte, minha casa é humilde, tá ligado? Porra, é um negócio de que a porta tá solta. Negócio de que a descarga não funciona, tá ligado? Já passei a realidade toda pra ela. Pra ela não achar que pá... Aí ela falou pra mim, não, beleza. Minha casa também é humilde. De boa, tem grilo não. Beleza, foi lá pra casa, pá, botação. Maneiro. Aí, pá, conheci a casa da nega. Cheguei no endereço, pá. Mandei mensagem pra ela, pô, nega. Eu acho que eu tô na rua errada. Ela, por quê? Não, porque no número que tu me deu aqui tem mó portãozão de garagem com a câmera na porta. Já fiquei puto aí. Entrei. Casarão de dois andares assim. Falei, caralho, quintal de família, mãe. Quem mora em cima? Ela, não, não, isso aí é uma casa só. Maneirão, maneirão. O negócio de humilde foi pra casa do caralho também. Caralho, maneiro. Entrei na casa dela, uma sala grandona, mãe. Falei, caralho, minha casa cabe aqui nessa sala. Porra. Porra, beleza, passamos o dia, cheguei em casa, mandei mensagem pra ela. Pô, nega, é o seguinte, vai ter como a gente ficar junto não, mano. Ela, por que? Fiz alguma coisa de errado? Porra, tua descarga funciona. Falei pra tu que aqui em casa é negócio de humilde, casa de telha, a descarga não funciona. Dependendo da merda que tu faz, é dois baldes d'água que tem que jogar, meu. Porra. Porra, Daniel. Caralho, eu guardo o bagulho da sinceridade, tá ligado?